imigrantes, todos aqueles que deixaram seu país, esses que foram para terras distantes, esses que fizeram igual como eu fiz. Ainda se lembram daquele último dia, disseram adeus à casa onde moravam e aos vizinhos e à sua freguesia. Deixaram atrás aqueles que os amavam. Agora vamos voltar, vamos agora abraçar tudo o que lá ficou. Já tem coisas diferentes, mas vamos todos contentes, como se nada mudou. Agora vamos voltar, vamos agora abraçar nossa família e vizinho. Vamos fazer uma festa com o tempo que nos resta e celebrar juntinho. E aqueles amigos, aqueles que não voltaram, não se perde a fé de visitar. E aqueles que no coração levaram lindas lembranças do seu belo lugar. Isto é a história de todo imigrante, aquela saudade que fica a ferver. Mas volta a casa e naquele instante começa logo o coração a encher. Agora vamos voltar, vamos agora abraçar tudo o que lá ficou. Já tem coisas diferentes, mas vamos todos contentes, como se nada mudou. Agora vamos voltar, vamos agora abraçar nossa família e vizinho. Vamos fazer uma festa com o tempo que nos resta e celebrar juntinho. Já foram à lua. Ai, hoje em dia dizem que vai para melhor.
Quem é que faz essa obra de arte? Aqui o mestre. O mestre é que faz. Há muitos anos, é? Ah, o meu neto vai fazer 71 anos. 71 anos e desde os 8 anos de idade ele já fazia cestos. Já fazia os punhos dos cestos que o pai acabou, porque ele não sabia fazer o resto. Mas veja só, há mais de 7 anos que ele já... E ainda não se arrependeu? Não, nunca. Essa profissão é tudo para ele. Nem se fartou? Os meus filhos estão sempre a dizer, papai, que larga isso da mão, já não pode, já estás na reforma, já não pode. Deixa-me trabalhar, enquanto eu vivo trabalhando, eu estou vivo. Agora, quando ainda puder, ele larga da mão. E os filhos vão dar continuidade? Não. Só tenho um rapaz e duas raparigas. Mas o rapaz disse logo que não queria. O rapaz disse logo, tem um emprego tão bom, não há, isso não tem futuro. Quando o meu marido faltar, acabou. Tem pessoas que parecem, gostam disso, querem fazer, querem aprender, mas quando a gente diz, tens que plantar o vinho, tens que cozer o vinho, tens assim, ah, mas não quero nada disso, dizem logo que não querem. Pois isto dá muito trabalho. Muito trabalho que isso dá. E é de onde? Água de Palma. É terra dos esteiros. O vime é mesmo da Água de Palmas. A plantia é nossa. Nós temos, o meu marido dá continuidade a isso. O meu marido teve que plantar o vime no nosso terreno, que tem 7 ou 8 alqueires de terra sobre vimos. E aí é que a gente tem para trabalhar. Se não fosse, já tinha acabado com isso também. O vime só dá uma vez por ano? Sim. É em dezembro, no início de dezembro, a gente corta o vime, coze da caldeira das furnas, descascar, secar, quando o tempo está bom e quando o tempo apanha, matemos. Vê, perde-se. Temos que ter muito cuidado com o vinho, porque dá muito trabalho. Para descascar. Porque isto tudo tem a sua ciência para poder depois manobrar a fazer as coisas. Nós cozemos os vinhos, descascamos, pomos a secar, depois de seco, é arrumado. Então, conforme o meu marido vai à precisão, tem que pôr de molho 2 ou 3 horas. E depois então tem que estar de molho para trabalhar. Se não tiver, o vinho não dobra, tem que ser. Ele dá obediência, mas é melhor. E este trabalho leva verniz ou é mesmo assim o natural? Os nossos não, porque o meu marido sofre um bocadinho de broncos e o verniz faz-lhe mal, o cheiro do verniz. E mesmo assim dura muitos anos? A gente às vezes leva ao mar, não é gente, o cliente, a gente diz ao cliente, leva ao mar, deixa o pau salgado do mar 2 ou 3 horas ali, depois seca para um durão. Ah, faz a diferença? Durão. Durão. Mas e a procura é pouca? Graças a Deus, estamos sempre bem. Procuro-me sempre. Claro, tem semanas melhores do que outras, claro. Não é? Que a gente costuma dizer isso, é como a caça. Um dia da caça, um dia de caçador. Mas também não se perde. As bananas é que se perde, isso não se perde. Guarda de uma semana para a outra. E ele ainda está para as curvas para fazer mais alguns? Ainda vai. Porque ele faz isso de gosto. Isso é uma profissão que ele faz de gosto. Isso já foi profissão do pai, dos tios, de uma família muito, muito longa, muito grande de fazer cestos. É que ainda faz mal à coluna? Ah, está a rasca da coluna. Então não está, marido senhor. Porque ele faz os cestos sentado no sobradinho, a descalço, há posições, fazer, por exemplo, os punhos, de cabeça para baixo, ele tem problemas de vertigem. Já, aquela constipação que ele apanhou, que não ouve, vem da cadeira, cozendo os vinhos. Por isso, quando eles ouvem essas coisas, dizem logo que não querem. Dizem logo que não querem, porque dizem, mas está muito trabalho. O meu próprio filho, de 45 anos, foi criado com isso, ele disse ao pai: eu vou para a tropa e trabalhei enquanto estive em casa. Eu vou para a tropa, mas eu vou arranjar trabalho. Quem não quer essa vida? Como é que é o seu nome? Lúcia. Meu nome é Lúcio, meu marido é Gilberto. Gilberto quê? Gilberto Roya. Okay. Gilberto Roya. Sim, senhor. Ok, muito obrigado. E bom trabalho. Bom dia, e muito sucesso. Muito obrigado. Muita saúde. E vim à capital. Vim para a capital, é verdade. Temos aqui o nosso amigo Travasso. Está a rir, então? Está a rir? Amigo Faria, como é que está? Estou bem. E ouvi falar que tinha aqui uma feira, que o Travasso queria estar aqui. Sim, eu vim fazer uma visita. Temos que ter feito a vir aqui a essa feira. Muito bem.
isso já é, como, é um ponto de encontro dos imigrantes. Ah, os imigrantes vêm cá para todos. Imigrantes. E é bom para a nossa ilha, faz com que as pessoas visitam muitas vezes. Claro. Muita gente visita. É uma publicidade. É. E já ouvi esses dias que o Ivo foi... Estive na terceira. Uma lata de tempo, estava perdido. Uma lata de sardinha, trouxe da Califórnia e só agora é que vim trazer. Já não estava... Não, era 2026. Não, estava maravilha. Um abraço para ele também. Okay. Muito obrigado, bom trabalho. Ok, obrigado então. Esse é aquele sufarinho, não é? Esse senhor. E vão do Pico, não é? Vem do Pico. Vejo muito sem o YouTube também. E o senhor é aqui em São Miguel? Eu sou americano. É americano? Vivo onde? Em Forriba. Em Forriba? Já estive lá. Já estive lá nas portas da cidade. É, exatamente. Tem lá uma baía que tem lá uns barcos de guerra, não é? Não. O que é que o senhor faz lá fora? Vazia. Ah, vazia? Sim. Já acabei com isto. Agora deixa os mais novos fazer. Também eu acho que sim, é preciso alugar os outros. Não, para trabalhar, bem. Principalmente. Exatamente. Mas vive cá agora? Ou... Já estou a viver. E o que é que fazia lá? Um bocadinho de tudo. Aqui lá fora tem que ser assim. Morro de fome. É porque a vida é dura lá, é difícil. Tudo caro. É difícil. Tudo caro. Então aqui é natural de que zona aqui? Vila Franca. E valeu a pena emigrar? Valeu a pena emigrar? Valeu. Se a gente aqui veio a Lomir, passou-se muito para chegar até aqui. Ah, sim. Ok. Mas estou na América há 44 anos. Só? Só. Sim, já deu bastante. Agora já tenho mais tempo aqui com o canal. Aqui vive-se mais calmo, não é? Exatamente. A gente aqui não tem pressão, a gente aqui não tem. É isso. Ok, obrigado. Ok, obrigado. O seu nome é? Artur Vieira. Uma coisa, a senhora, como é que é o seu nome? Eugénia Medina. E faz isto onde? Faço na minha casa. Mas mora onde? Feijão de Cima. E vem aqui para a feira? Sim. Rapa peixe, não é aqui? É Santana. Santana. Vem todas as quintas-feiras, é? Sim. E vende? Sim. Gostava de vender melhor, mais, não é? Mas agora começa a vir os imigrantes e vão vir cá comprar, não é? Tem essa fé que sim. Mas no verão vende-se mais, não? Sim. E faz isso há muitos anos? Uns 10 anos ou mais. Uns 10 ou mais. E são trabalhos que dá muito trabalho? Muito trabalho. Custa mais porque as pessoas não dão valor. Preferem ir ao chinês, que é mais barato. Pois. E não tem a qualidade. Pois, é. São tudo feito à mão. Trabalho a fazer. Uhum. São trabalhos muito minuciosos. Exato. Isso é quanto? Isso é 5 euros. Sim. As pessoas podem chegar aqui e pensar que isso é muito caro. Não, mas têm muitas horas de trabalho. Isso é muito minucioso. Essas coisinhas todas. Voar isto. Mas é bonito, assim. Bom dia, senhora. Ok, bom trabalho, obrigado. Obrigado. Obrigado.
Santos Estou Miguel. Vai ser um petisco agora de manhã. Ai, Jesus! Ele tem mais medo de Deus que você não vê. É o cão, o cão. Acho que é o bebê. Acho que é o bebê. Deixa contar, é o Gal está a cuidar das galinhas. É a grande bruxa. Obrigado. Mas o senhor está a pensar em trabalhar, quem? Não, isto é uma caneta que é para escrever na terra. Agora deu nisso, é? Agora sou escritor. Mudou de profissão. É, escritor na terra. Ok, então bom trabalho. Obrigado. Deus, obrigado. Olha, esses ovos estão fresquinhos, os galos acabaram de pôr. Não é? Os ovos estão frescos, os galos acabaram de pôr agora. Obrigado. Esta semana tem mais coisas que eu queria. O que é que se passa aí? Tenho fé em ti, por ti rezei também. Em fogo sempre te vi, descendo sobre alguém. Ensinaste a perdoar aqueles que têm pecados, os que a Deus vão confessar serão todos perdoados. Oh, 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 oh. Espírito Santo, olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, a semeada por Deus. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vai.
vem trazer a devoção. Com a fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Santa Isabel exclamou: não há roças como estas. Croa e rainhas deixou, símbolo das nossas festas. Procissão eu quero ver, com ritmo e beleza, sopas quero comer, pão e vinho sobre a mesa. Oh, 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 oh. Espírito Santo, olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, a semeada por Deus. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vem trazer a devoção. Com a fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, a semeada por Deus. Oh, oh, oh. Espírito Santo, vem trazer a devoção. Com a fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Para manter a tradição, vai manter a tradição.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores, Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.